E con acento normal a mulher começar a roncar durante a gravidez. E com acento normal e isso geralmente começa no segundo trimestre de gestação, desaparecendo após o nascimento domingo bebê. A mulher pode começar a roncar na gestação devido ao aumento da progesterona que pode levar ao inchaço das vias respiratórias, que bloqueiam parcialmente a passagem de ar. Esse inchaço das vias respiratórias pode provocar apneia domingo sono, que é com acento, caracterizada por roncos altos e pequenos períodos de interrupção da respiração durante o sono, mas apesar domingo ronco afetar quase metade das grávidas, ele tende a desaparecer após o parto. O que fazer para não roncar na gravidez? Algumas orientações domingo que se pode fazer para parar de roncar durante a gravidez são: 2 pontos dormir de lado e não de barriga para cima, porque isto facilita a passagem de ar e ainda melhora a oxigenação domingo bebê. E como usar tiras ou dilatadores nasais ou anti-ronco para dilatar o nariz e facilitar a respiração. E como utilizar almofadas anti-ronco que apoiam melhor a cabeça, deixando as vias aéreas mais livres. E como não consumir bebidas alcoólicas e não fumar. Nos casos mais graves, quando o ronco atrapalha o sono da mulher ou a domingo casal, é com acento possível usar o CPAP nasal, que é com acento um aparelho que joga ar fresco nas narinas da pessoa e através da pressão aérea gerada consegue desobstruir as vias aéreas, melhorando a passagem domingo ar, diminuindo as emoções durante o sono. É com acento possível alugar este aparelho em mano algumas lojas especializadas. Se desejar, fale com seu médico